A Santa Casa de Misericórdia de Passos se destacou como finalista da quarta edição do Prêmio Federa Santas de Boas Práticas, no eixo de melhorias nos processos e sustentabilidade econômico-financeira. O Prêmio Federa Santas possui o objetivo de fornecer maior destaque às boas práticas e os melhores projetos que favorecem o aperfeiçoamento da gestão e da qualidade assistencial no âmbito hospitalar. O projeto do hospital, que foi classificado para a final do concurso, é intitulado como Implantação do Mercado Livre de Energia. E o autor do projeto é Alisson Rodert, engenheiro eletricista da Santa Casa de Passos. Segundo Alisson, a implantação do mercado livre de energia, além de contribuir para a economia e sustentabilidade da instituição, também desmistifica alguns conceitos e mostra que é possível trazer inovação para o um ambiente hospitalar. Visando a melhoria contínua de eficiência, a Santa Casa de Passos implantou em fevereiro de 2022 o um Mercado Livre de Energia pelos próximos cinco anos, projetando em média 20% de economia nos valores desembolsados com energia elétrica. Até então, a conta de energia elétrica da Santa Casa era em média R$ 260 mil por mês, ou R$ cem mil reais por ano, com a implantação do Mercado Livre de Energia. Há sete meses a Santa Casa consegue uma economia média de quarenta mil reais mensais, representando aproximadamente quinhentos mil reais por ano e uma economia projetada de três milhões e setecentos mil reais em cinco anos. Mas o que é mercado livre de energia trata-se de um ambiente em que a energia elétrica pode ser negociada livremente entre os fornecedores comercializadoras e consumidores, portanto. Neste ambiente, qualquer cliente pode comprar energia elétrica diretamente do gerador de energia, possibilitando negociar melhores preços. A cerimônia de premiação será realizada em 1 de dezembro de 2022.